Estou aqui com o Dr. Wilton, do COP de Sergipe, com o Dr. Rômulo Andrade, que é delegado regional de Penedo, e viemos aqui para o estado de Sergipe para realizarmos uma operação cujo objetivo era cumprir 4 mandados de prisões contra membros de uma organização criminosa que tem praticado diversos assaltos a usinas na região do litoral sul do estado de Alagoas. Esses indivíduos praticaram diversos assaltos e subtraíram objetos de fio de cobre e de outros materiais de várias usinas da região. Um trabalho investigativo que foi iniciado pela Delegacia de Penedo, que fez todo o trabalho pelo delegado Rômulo Andrade e que hoje, com todo o apoio do Dr. Wilton aqui da COP de Sergipe, nós viemos realizar essa operação. Então, vou passar a palavra para o Dr. Wilton, agradecer aqui pelo trabalho, pelo apoio. Agradeço a vocês pela parceria, realmente uma investigação bem exitosa, né? A troca de informações foi útil, porque a gente conseguiu realmente identificar, né? Qualificar esses envolvidos, sabendo também que eles também são investigados em crimes cometidos em Sergipe, não só em Alagoas, né? Todos eles já têm passagem. E agora a gente espera que realmente os remanescentes também sejam presos, né? E para que essas investigações sejam encaminhadas o mais rápido possível para o judiciário, tanto de Alagoas como também de Sergipe. Doutor Romo, nós temos registrado esses assaltos há mais de um ano na região do Baixo São Francisco. São várias as usinas, as empresas, a Codevasf, que foram vítimas desse bando, e hoje nós conseguimos desarticular essa quadrilha aqui com a ajuda da Polícia Civil de Sergipe, que é a nossa polícia irmã. Nós, juntamente com a DEI, que viemos aqui para Aracaju dar cumprimento a mandados de prisão e de busca e apreensão, e graças a Deus conseguimos realizar essas prisões aqui e continuaremos as investigações para prender o restante do grupo e as demais quadrilhas que cometem esse tipo de assalto no estado de Alagoas.